Agora olha só essa história aqui que chega na sexta-feira. Chantagem, covardia e cadeia. Homem preso usava fotos íntimas. Esse aí que tá de costa aí, ó. Deixa eu dar uma olhada. Vagão da PRF tá lá conversando com ele. Wagner Rodrigues, meu amigo. Da PRF, não, gente, da Romu. Sexta-feira é assim mesmo, cabecinha. Olha só o que, que esse cabra é suspeito de fazer. Chantagem. Ele queria ter relação com as mulheres. E aí, para isso, ele chantageava. E os homens estão aqui, meus amigos da Romu, inclusive Wagner Rodrigues. Wagner, o que, que ele fazia para chantagear as moças que ele queria se relacionar? Conta tudo, boa noite, meu irmão. Boa noite, Branquinho. Boa noite a todas as pessoas que nos assistem. Uma satisfação enorme falar contigo, meu amigo. É um caso aí, Branquinho, que cheio de barbáries, de situações constrangedoras, que prejudicou muito essa vítima. Eles se conheceram aí no local de trabalho dela. Ele faz serviço de freelance, de chapa, descarregando e carregando caminhões. Se conheceram numa dessas entregas. Começaram a conversar e nessas conversas aí houve a troca de algumas fotos. E esse indivíduo aí, quando não conseguiu o seu intuito, que era ter relações com essa moça, ele passou então a chantageá-la. Foi o primeiro crime que ele cometeu. Que se ela não tivesse relação com ele, que ele divulgaria essas fotos que ela o havia enviado ao pessoal ali que trabalha com ela na empresa. Depois de fazer essa chantagem, ameaçá-la, também de injuriá-la aí com palavras de baixo escalão, ele cumpriu a sua promessa, aí cometendo mais um crime e divulgou essas imagens para pessoas que trabalham com ela. Cerca de 6 a 8 funcionários que trabalham na mesma empresa que ela receberam essas fotos. Ela ficou sabendo então que isso estava acontecendo, passou a persegui-la, cometendo mais um crime, um da lei aí que foi inserida no nosso Código Penal em 2021, que é o crime de perseguição, artigo 147-A, que prevê essas situações de a pessoa ficar, o que a gente conhece, Branquinho, pelo famoso stalkear, que é ficar perseguindo nas redes sociais, vigiando, perturbando, trocando de número para falar com a pessoa. Esse crime está caracterizado no Código Penal desde 2021, passou a praticar esse crime também. Então, chegou a encher uma mão, quase passa de uma mão os crimes que ele cometeu, 5 crimes, somado às penas aí passam de 15 anos. Infelizmente, o que a gente fala sempre, Branquinho, as vítimas foram, teve algum crime cometido contra você, procure imediatamente as autoridades policiais e seus agentes, porque esse crime aconteceu quando ele começou a ameaçar essa mulher, chantageá-la, lá em 17 de outubro. Quando foi 24 de outubro, ali véspera de feriado, passou o feriado dia 25, ele cumpriu o intuito dele, passou essas fotos para frente. E continuou ameaçando essa mulher, perseguindo, e nós fomos tomar conhecimento desses fatos somente no dia de hoje. Fato que colaborou para que uma hora dessa ele esteja até nos assistindo, porque o crime que ele estava cometendo no momento da prisão, a pena é menor de que 4 anos. Então ele saiu para responder em liberdade, mas esse crime que ele cometeu, somado 5 crimes aí, contra a mulher, a nossa justiça tem sido implacável, né? O trabalho que a gente tem feito aí, enquanto Guarda Civil Metropolitana, através do grupamento de Romu, tem sido também incisivo e... Com certeza, logo logo, ele pode receber uma visita com a ordem de prisão preventiva contra ele, porque somado todos os crimes que ele cometeu, quando chegar no judiciário, se tratando da gravidade, da exposição que ele causou para essa moça, ele vai se dar mal. Além do que, ele já tem 2 passagens pela Maria da Penha, 2017, 2016 e 2019, tem uma confusão também que não chegou a ser registrada. É um indivíduo aí especializado, se é que pode usar essa expressão para um cara desse, em cometer crimes contra a mulher. Tá assistindo então? Provavelmente. Ei, Brasil, tá assistindo então? Se tiver assistindo... Tu é ruim pra arrumar namorada, hein, meu filho? Pelo amor de Deus, hein? Querendo arrumar namorada na forçação de barra? Aí não dá. Mas no caso que se sabe até agora, foi só contra essa moça, Wagner? Olha, Branquinho, nós temos esse caso aí que foi o que ocasionou a prisão dele no dia de hoje. Mas se tiver outras vítimas, procure, até porque, como eu disse, ele já tem passagem pela Lei Maria da Penha, então não é uma coisa nova pra ele, não. Pelo aí... O conjunto de números de crime que ele cometeu só com essa vítima não é uma coisa que veio de agora. As palavras que ele usou, a forma com que ele agiu. Quando eu fui conversar com ele no momento da abordagem, conversei com ele, perguntei se ele tinha noção da gravidade do que ele tinha feito. Ele disse que para ele não era tão grave assim o que ele havia cometido com essa moça. Essa mulher saiu hoje da central de flagrante, onde está funcionando a delegacia da mulher, aos prantos. É uma pessoa que precisa agora de um acompanhamento. E queria até pedir aqui, Branquinho, para que as pessoas, às vezes, quando eu coloquei no Instagram, no nosso WhatsApp lá, que nós estaríamos aqui falando contigo, recebi muitas mensagens de pessoas julgando a menina, que ela não podia ter feito isso.
Branquinho, a vida já está muito complicada. Se a gente ficar cheio de regras por causa de pessoas imbecis e criminosas como essa, para a gente ficar pisando em ovos para viver a vida, fica muito mais difícil. Vamos viver a vida do jeito que tem que viver, cada um faz o que gosta, do jeito que gosta. Se alguém andar fora da linha, é para isso que existe a justiça, é para isso que existe as forças de segurança pública. A Guarda Civil Metropolitana em 2021, através da Romul, foi premiada como o grupo de operações especiais que mais atuou na defesa da mulher em 2022. Dificilmente alguém toma esse título, mestre, da gente. Vamos continuar trabalhando. Pisou fora da faixa, cadeia, a gente conduz, a justiça toma de conta. Vamos viver a vida, não julgar as pessoas e fazer o que a gente tem que fazer. Porque não podemos parar a vida, as coisas que a gente gosta, por causa de uma pessoa como essa. Tamo junto, meu amigo. Tamo junto.